Estão fazendo fora do pacote, hein? Hein?
As ideias surgem feito bosta. Escravidão assalariada. As ideias surgem feito bosta. Merda limpa ainda é merda. Vamos terminar pra ele ir embora. Vai. Sim. Eu vou dar uma dose de pinga pra ele. Do copo de plástico. Vejam só, que coisa incrível. Meu coração aqui, todo pintado. E eu nessa solidão, ainda espero pelo momento de sonhar.